noite. Primeira Tessalonicenses, capítulo 1, pega a sua Bíblia. Primeira carta de Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 1, verso 2 ao 10. Glória a Deus. Primeira Tessalonicenses, capítulo 1, versículo 2 até o 10. Amém? Glória a Jesus. Você que está na sua casa também, daqui a pouquinho nós vamos orar, nós vamos clamar pela sua vida, pela sua saúde, em nome de Jesus. Amém? Já encontrou aí? Primeira Tessalonicenses, capítulo 1, verso 2 até o 10. Diz assim a palavra do Senhor: sempre damos graças a Deus por vós todos, fazendo menção de vós em nossas orações, lembrando-nos sem cessar da obra da vossa fé, do trabalho, da caridade, da paciência, da esperança em nosso Senhor Jesus Cristo, diante do nosso Deus e Pai. Sabendo, amados irmãos, que a vossa eleição é de Deus, porque o nosso evangelho não foi a vós somente em palavras, mas também em poder e no Espírito Santo. E em muita certeza, como bem sabeis, quais fomos entre vós, por amor de vós. E vós foste feito nossos imitadores e do Senhor, recebendo a palavra em muita tribulação, com gozo do Espírito Santo. E de maneira que foste exemplo para todos os fiéis da Macedônia e Acaia, porque por vós soou a palavra do Senhor, não somente na Macedônia e Acaia, mas também em todos os lugares. A vossa fé para com Deus se espalhou de tal maneira que já dela não temos necessidade de falar coisa alguma, porque eles mesmos anunciam de nós qual a entrada que tivemos para convosco e como dos ídolos vos convertestes a Deus para servir ao Deus vivo e verdadeiro e esperar dos céus a seu Filho, a quem ressuscitou dos mortos, a saber, Jesus, que nos livra da ira futura. Amém? Você pode glorificar o nome do Senhor? Vamos repetir todos juntos o verso de número 3, igreja. Verso 3, vamos lá, 1, 2, 3. Lembrando-nos sem cessar da obra, do trabalho, da caridade, da paciência, da esperança diante de nosso Deus e Pai. Amém? Senhor nosso Deus e Pai, nós queremos te agradecer essa noite pela tua palavra. Senhor, te agradecemos porque a cada dia o Senhor tem nos dado o alimento precioso para a nossa alma. A tua palavra, Senhor, é a verdade. A tua palavra é o que nos conduz neste mundo de trevas para não tropeçarmos. Por isso eu quero lhe pedir esta noite, mais uma vez, nos dá graça, sabedoria, entendimento para ministrar aquilo que está no teu coração, Senhor, que possamos alcançar a revelação da tua palavra e a tua boa, perfeita e agradável vontade seja revelado, Senhor. Senhor, tributamos a ti a honra, a glória e o louvor, pois somente para ti, aleluia, tu é digno de toda a honra, toda a glória e todo o louvor. Que o Senhor possa tocar as vidas que estão aqui nesta noite, trazendo renovo, firmeza espiritual, alicerçando a sua fé sobre a rocha que é Cristo Jesus, nosso Senhor, e nos dando uma firmeza inabalável diante de ti. Pai, no nome de Jesus Cristo, esta noite, eu quero lhe agradecer, Senhor, pela rica oportunidade e te pedir, Senhor, ajuda do teu Santo Espírito para caminhar e fazer a tua vontade. É o que nós te pedimos essa noite e já te agradecemos no nome de Jesus. E a igreja diga: amém. Poder sentar, amados irmãos, poder sentar. Glórias a Deus. Meus amados e queridos irmãos, a carta que Paulo escreve aos crentes em Tessalônica, a primeira epístola, a primeira carta, é uma carta muito alegre. Ao contrário das outras, para as outras igrejas que Paulo escreve, quando você vai ler ali, por exemplo, a primeira epístola, a primeira carta aos Coríntios, cada capítulo é um problema diferente, né? Você já começa a ler 1 Coríntios, no capítulo 1, quando Paulo diz que foi informado pelos da casa de Chloe que há dissensões, há divisões, né?
Quando chega no capítulo 2, Paulo já vai dizer que uns dizem assim, eu sou de Paulo, outro de Apolo, outro de Cefas, outro de Cristo. Quando chega no capítulo 3, Paulo já fala que quis vos ensinar e vos dar um manjar, mas não pude. Quis tratar vocês como espirituais, mas não pude tratar porque vocês ainda são carnais. Quando tem divisão no meio de vós, porventura não sois carnais. Então, quando chega, aí, conforme vai caminhando a epístola, você vai lendo cada capítulo. É um problema que Paulo está tentando corrigir através da epístola, da carta que ele envia para aquela igreja. E não só ela, quando você lê carta aos Gálatas, você vê ali os crentes que começaram tão bem na fé, se deixando levar pelo judaísmo e se afastando da fé original em Cristo. E cada uma que você lê tem alguma dificuldade. Mas quando você lê ali em Tessalônica, não que Tessalônica seja uma igreja perfeita, que não era, mas começa de uma forma muito alegre. Paulo começa escrevendo essa carta, é como se fosse um refrigério para a alma dele. Ele começa dizendo ali no verso 2, sempre damos graças a Deus por vós todos, fazendo menção de vós em nossa oração. Olha a alegria de Paulo, olha que coisa boa vocês, isso aí me alegra tanto. Eu sempre dou graças a Deus por esta igreja, eu sempre dou graças a Deus por essa comunidade aí em Tessalônica. E aí Paulo vai relembrando, versículo 2, 3, ele diz assim, lembrando sem cessar da obra da vossa fé. Em algumas traduções está escrito assim, lembrando sem cessar da firmeza da vossa fé. Como a vossa fé é firme, como a vossa fé está firme no Senhor. E quando eu meditava nesse texto, nesse primeiro capítulo, o Espírito de Deus falou no meu coração que assim como aquela igreja abraçou a fé, e inabalavelmente estava caminhando diante do Senhor, assim nós também, como igreja, devemos imitar esse exemplo. Devemos, como Paulo está dizendo aqui, olha que foi uma igreja que custou muitas lágrimas a Paulo. Foi uma comunidade que custou muitas lágrimas a Paulo. Porque Paulo vai fundar justamente as igrejas na Macedônia por conta da visão que Paulo teve na sua segunda viagem missionária. Você conhece bem quando Paulo está indo, querendo ir para Mísia, ou Troade, e ali o Espírito de Deus impede Paulo de avançar naquela viagem, não deixa ele avançar. Então Paulo para, desce do barco, repousa uma noite, e o Espírito de Deus vai falar com Paulo, o Senhor vai dar uma revelação a Paulo, o qual ele vai ver um varão clamando, dizendo, passa para a Macedônia e nos ajuda, passa para a Macedônia e nos ajuda. E aí Paulo obedece àquela visão, mas obedecer à voz do Senhor, às vezes, irmão, traz alguma dor para nós. Obedecer à direção que o Senhor tem para a nossa vida não é garantia de uma vida fácil. Obedecer à vontade do Senhor para a nossa vida, muitas vezes vai trazer dores, vai trazer lágrimas, vai trazer, aleluia, tristeza. Mas o Senhor Jesus deu uma palavra maravilhosa, ele disse, eu transformarei a vossa tristeza em alegria. Quando a tristeza, a luta, a lágrima vem por amor ao reino, ele garante que ele vai inverter a situação. Que coisa maravilhosa. Atos capítulo 16, verso 9, diz assim, e Paulo teve à noite uma visão em que se apresentava um varão da Macedônia e lhe rogava dizendo, passa a Macedônia e ajuda-nos. Paulo obedece àquela visão. Ele desce ali, ele vai para a Macedônia e o primeiro local que ele vai é em Filipos. Não, ali em Filipos, na cidade de Filipos. Ali ele vai conhecer Lídia, vendedora de púrpura, que vai recebê-los na sua casa. Ali ele vai expulsar um demônio, um espírito de adivinhação que estava numa menina que percorria por dias e dias seguindo Paulo, dizendo, Paulo e Sila, dizendo, esse aí são servos do Deus Altíssimo. Esses aí são, isso perturbou Paulo, e Paulo expulsa aquele espírito, aleluia, repreende aquilo ali, aquele demônio vai embora, e a esperança no lucro dos patrões daquela moça é frustrado. Isso custa o que para Paulo? Paulo vai ser açoitado, Paulo vai ser aprisionado junto com Silas, Paulo está na prisão. Se fosse olhar por uma ótica mundana, modernista dos dias atuais, iriam dizer assim, deve estar em desobediência, deve estar fazendo
fazendo alguma coisa errada. Está fazendo a obra e ainda foi parar na prisão. Está fazendo a obra, está fazendo do jeito dele. Está fazendo do jeito que ele acha bonito. Paulo perdeu a visão, está vendo? Deixou Barnabé lá atrás, agora está indo do jeito dele. Olha onde é que ele foi parar. Mas não é nada disso. As coisas de Deus se discernem espiritualmente. Paulo estava preso porque mexeu com o inferno. Paulo estava preso porque tocou em áreas que incomodou o inferno. E os homens daquela cidade se levantaram. Agora, cadê a adivinha que dava dinheiro para nós? Acabou a esperança do lucro, acabou o dinheiro. Quem fez isso? Foi aquele Paulo, aquele Silas, que estão pregando sobre esse Jesus aí. Onde eles passam é um alvoroço. Onde eles passam, acontece um alvoroço. Ah, então vamos acabar com isso agora. Vamos prender eles agora. Aleluia. Oh, louvado seja o nome do Senhor. Está chorando? Está derramando lágrimas? Eu quero te dizer algo nessa noite. Tem bênçãos do reino de Deus para a tua vida. Se você está sofrendo por amor à obra, pode ter certeza que o dono da obra vai cuidar de você. Se você está sofrendo porque não pagou, mentiu, falou bobagem, é outra história. Mas se está sofrendo por amor a esta obra, ao reino de Deus, ai, irmão, aí o Senhor garante. Paulo está preso, mas à meia-noite um terremoto vem, sacode tudo ali. Porque Paulo conhece o Deus que ele está servindo. O que me deixa impressionado com esse homem de Deus é que nada abalava a fé dele. É por isso que quando ele escreve aos Tessalônicos, ele diz, a firmeza da vossa fé. Paulo está se regozijando na vida daquela igreja, porque está vendo naquela igreja o mesmo espírito que há nele, o mesmo espírito que há em Cristo Jesus, de firmeza na fé, uma firmeza inabalável, que a prisão não pôde roubar a fé dele, a alegria dele. Está cantando na prisão, está louvando na prisão, está orando na prisão, irmão. O crente, o homem natural, ele só agradece depois que ele recebe. O espiritual, antes de receber, ele já está dando graça, porque ele sabe o Deus que serve. E agora está ali Paulo e Silas, saem da prisão, são libertos. O carcereiro fica desesperado, porque ele vê a prisão, as cadeias abertas, e ele tenta se matar, mas Paulo é um homem espiritual, ele não quer morte, ele quer vida. Quem é espiritual quer vida, não quer morte, não se alegra da morte de ninguém. E ele vai dizer assim, não faz isso não. Mas e agora, o que eu vou fazer para me salvar? O carcereiro está dizendo assim, vocês estão soltos, o meu superior, o general vai me prender. E eu vou morrer por isso. O que eu posso fazer para me salvar, Paulo? Crê no Senhor Jesus. Como é que Deus inverte as coisas, é ou não é? O prisioneiro dando conselho para o general, para o soldado. Porque às vezes, irmão, você pode estar preso em vários problemas na sua vida. Você só não pode estar preso na tua alma, na tua fé. Você pode estar preso, às vezes, com alguma dívida, com alguma guerra. Isso aqui está me prendendo, isso aqui está me atrapalhando, isso aqui está me perturbando, isso aqui está tirando meu sono. Tem situações na nossa vida que verdadeiramente nos cercam. O salmista, no Salmo 116, vai dizer, cordéis da morte me cercaram, angústias do inferno se apoderaram de mim, encontrei aperto, encontrei tristeza. Então invoquei o Senhor e disse, volta minha alma ao teu repouso. Senhor, traz de volta, o Senhor é maravilhoso, e aquele que se sentiu oprimido agora está alegre. O Senhor Jesus nesta noite diz, persevere, tenha uma fé firme nele, aleluia, aquele que começou a boa obra, aperfeiçoará até o dia de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. De Filipo, carcereiro, aleluia, fica desesperado, Paulo vai para a casa dele, depois de lá fazer a obra, Deus faz a obra, Paulo sai e dali vai para Tessalônica, vai para a praia de Tessalônica, depois para Bereia, e quando ele chega em Tessalônica, ele por 3 sábados seguidos, 3 semanas, ele vai no ponto crucial da cidade, onde é dentro da sinagoga,
Ele entra lá onde está a nata religiosa e começa a falar de Jesus Cristo. Quando ele começa a pregar de Jesus dentro da sinagoga, quando ele começa a falar de Cristo naquele lugar, se levanta um alvoroço. Por quê, pastor? Porque a ministração e a pregação de Paulo confrontava aquela religiosidade morta e perdida dos judeus. E agora começam a dizer, como esse homem está pregando isso? Atos dos Apóstolos, capítulo de número 17, versículo de número 1, diz assim: e passando por Antípolis e Apolônia, chegaram a Tessalônica, onde havia uma sinagoga de judeus. E Paulo, como tinha por costume, foi ter com eles por 3 sábados, disputou com eles sobre as Escrituras, expondo e demonstrando que convinha que o Cristo padecesse e ressuscitasse dos mortos. E este Jesus que vos anuncio, dizia ele, é o Cristo. E alguns deles creram, e ajuntaram-se com Paulo e Silas, e também uma grande multidão de gregos religiosos, e não poucas mulheres distintas. Mas os judeus desobedientes, movendo de inveja, tomaram consigo alguns homens perversos, dentre os vadios, e ajuntando o povo, alvoroçaram a cidade, e assaltando a casa de Jason, procuravam tirá-lo para junto do povo. Porém, não os achando, trouxeram Jason e alguns irmãos à presença dos magistrados da cidade, clamando: estes que têm alvoroçado o mundo chegaram também aqui, os quais Jason recolheu, todos eles procedem contra os decretos de César, dizendo que há outro rei, Jesus. E alvoroçaram a multidão e os principais da cidade e ouviram essas coisas. Tendo, porém, recebido satisfação de Jason, e os demais o soltaram. E logo os irmãos enviaram de noite Paulo e Silas a Bereia, e eles chegando lá foram à sinagoga de Jesus. Então, observa bem, Paulo, para chegar em Tessalônica, foi preso. Paulo, para chegar em Tessalônica, foi castigado. Paulo, até chegar em Tessalônica, foi perseguido. Paulo, quando entra na sinagoga em Tessalônica, ele começa a levanta-se um alvoroço, junta-se uma multidão, aí a Bíblia diz de vadio, de desobediente, gente que não tem amor a Deus, junta aquele povo e começa a perseguir Paulo e Silas de uma forma terrível para matar. Os irmãos que se converteram durante 3 semanas, 1 mês, um pouquinho mais, com a pregação de Paulo, já se formava uma grande multidão. Os judeus da sinagoga rejeitaram a ministração, rejeitaram o evangelismo, a pregação de Cristo, salvífica, de salvação. Mas a Bíblia mostra que muitos gregos religiosos, muitos ali gentios, se converteram ao evangelho. E aí vai ser formada a igreja em Tessalônica. Uma passagem rápida de Paulo naquela cidade, uma passagem muito breve naquela cidade, não demorou. Demorou muito Paulo lá, como ficou em Éfeso, aleluia, mais de um ano e meio, por exemplo, não demorou muito, foi rápido, aleluia, foi rápido, foi muito rápido, louvado seja Deus. Mas nessa noite eu te digo algo: quando você abre o coração para Jesus, Deus faz a obra rápido na tua vida, o Senhor faz transformações tremendas e maravilhosas. Então nesta noite, aleluia, que aquela fé de Tessalônica também haja na minha vida e na tua. Paulo perseguido. Paulo teve que fugir da cidade. Por isso, quando ele escreve a primeira epístola, ele fala: vocês sabem como é que foi até o evangelho chegar aí, não sabe? Vocês sabem o que eu padeci para que pudesse pregar o evangelho nessa cidade, não sabe? Mas agora eu estou me regozijando de vocês. Agora eu estou me alegrando de vocês. Agora eu estou alegre com vocês, porque eu estou vendo que o fruto de tudo aquilo que eu passei está aí. Pastor, o que eu aprendo com isso? Recebe essa palavra nessa noite. Aquele que mais te está dando trabalho é quem mais vai te dar alegria amanhã. Aquele que está te fazendo lágrimas descer pelos teus olhos. Aquele que às vezes você já disse: eu não sei mais o que eu faço. Não sei mais de que jeito eu ajo. Aleluia. Eu quero. Ah, agora você não pode ver. Paulo não estava vendo. Estava preso, mas estava adorando. Estava preso, mas estava cantando. Estava sendo perseguido, mas estava pregando o evangelho. O resultado é lá na frente. Aleluia. E agora ele escreve e diz: eu estou feliz, porque eu estou vendo que vocês estão firmes.
firmes na fé, aleluia, a obra das tuas mãos não vai ficar perdida, o nome do Senhor será glorificado. E esse capítulo, e esse versículo 3 do primeiro capítulo de Tessalônica, lembrando-se exercitar da obra da vossa fé, da firmeza da vossa fé, é o que tem que estar dentro de nós. Firmeza na fé. Firmeza na fé. Fé firme, como teve Daniel, capítulo 1, verso 8 de Daniel. E intentou Daniel em seu coração firmemente não se contaminar com o manjá do rei, nem com o vinho que ele bebia. Ele tinha firmeza na sua fé. A fé de Daniel era uma fé firme, e essa firmeza que Daniel tinha, fez com que ele vencesse todos os obstáculos da vida dele, e ele chegasse onde Deus tinha preparado para ele. O que tem acontecido nos dias de hoje é falta de firmeza. Hoje eu quero, amanhã eu já não quero mais, hoje eu estou cheio, dormiu a noite, já acordou vazio no dia seguinte. Eu não entendo como é que pode esvaziar da madrugada, como é que é esse negócio tão rápido, um dia está cheio, já está vazio no outro. Essa falta de firmeza que está matando muitos crentes, aleluia. Você precisa ter firmeza, ser firme na fé. É o Senhor que me trouxe, é o Senhor que me colocou aqui, é o Senhor que me salvou. Nabucodonosor chegou para Ananias, Misael e Azarias, Sadraque, Mesaque e Abidnego e disse assim: olha, eu vou jogar você nessa fornalha. Quando a buzina tocar, quando tocar Daniel 3,16, quando tocar a buzina, quando tocar o saltério, o pífaro, a gaita de foge, quando tocar isso, eu quero ver vocês de joelho dobrado. Vocês têm que dobrar o joelho para a minha estátua. E pior que tinha, porque na Babilônia não estava só eles, né, irmão? O que significa que quando tocou a buzina, todo mundo dobrou o joelho, menos eles. Porque o edito era: tocou, dobra. Ouviu a música, dobra. Estamos vivendo uma geração que está se dobrando. Ouviu algumas coisinhas, está se dobrando. Ouviu, viu alguma coisinha, já está se dobrando. Sadraque, Mesaque, Abidnego, ouviu, tocou. Vai dobrar ou não vai? Não. Aí acontece duas coisas. Primeiro, eles se destacam. Porque quem não se dobra no meio de uma multidão que se dobra, fica aparente. Aleluia! Fica destacado. Deus. Segunda coisa, quem não se dobra, se destaca e no mundo espiritual vira alvo. Como é que é, pastor? Deixa eu te explicar. Quem não se dobra, se destaca. E quem se destaca no mundo espiritual vira alvo. Todo mundo se dobrou, já está na minha, mas ele não se dobra, vamos acertar eles. A gente tem que pegar eles. A gente tem que pegar eles. A gente tem que. Por que que às vezes tu é perseguido? Aprenda a discernir a perseguição, tá? Se meter em negócio alheio, dever, não pagar, falar mal, não é perseguição, não. É problema que você botou a minha mão na cumbuca. Mas olha para lá. Perseguição pelo reino é outra coisa. É ser fiel a Deus, é pregar o evangelho, é fazer a vontade de Deus, é ter uma vida reta, uma vida separada do pecado, é ter uma palavra só, é ter uma conduta reta, seja na igreja, seja no trabalho, seja dentro de casa, seja na rua, seja passeando, seja fazendo a obra do Senhor. Se você padece por ser fiel ao Senhor, não se entristece. É porque repousa em vós o Espírito da glória de Deus. Se por amor ao Senhor sois perseguidos, sois caluniados, não vos entristeçais. Pedro chega a dizer aqui assim: irmão, não vos entristeçais com a ardente prova que vem sobre vós, como se coisa estranha viesse. O que que Pedro está falando? Ô, gente, vamos estranhar isso não. Na vida de crente isso é normal. Pedro está dizendo isso para o irmão, está estranhando o quê? Jesus nunca enganou a gente. João 17, o mestre está orando. Qual é a oração do mestre? Pai, eu dei a eles a tua palavra. Qual foi o resultado disso? E o mundo os odiou. Os odiou porque eles não são do mundo mais.
eles são meus. Glorifica teu nome, ó Pai. Aleluia, junto contigo. Devolve a minha glória que tinha junto contigo antes que o mundo existisse. Ou seja, crente fiel vai ser perseguido, mas eu tenho um Deus maravilhoso que olha para você, que olha para mim e tem um propósito, Deus, onde Ele quer te levar, porque almas serão salvas e o nome do Senhor será glorificado. Daniel 3,16 diz assim: respondeu Sadraque, Mesaque e Abednego e disseram ao rei Nabucodonosor: não necessitamos de te responder sobre esse negócio. Eis que o nosso Deus, a quem nós servimos, é quem nos pode livrar. Ele nos livrará do forno de fogo ardente e da tua mão, ó rei. E se não, fica sabendo, ó rei, que não serviremos a teus deuses, nem adoraremos a estátua de ouro que tu levantou. Isso é firmeza na fé. Rei, se livrar, ele pode livrar. Mas se não quiser livrar, a nossa opinião não muda. A fé de hoje muda da vida circunstancial. Se Deus der, eu estou dentro. Se não der, estou fora. Isso não é fé, irmão. Isso não é fé. Primeiro vento que vier, essa pessoa... Porque se a minha fé é movida pela circunstância que eu vivo, se a motivação que está dentro de mim não é verdadeira e honesta, e é pelo reino em primeiro lugar, qualquer vento que vier vai me derrubar. Se a motivação que está dentro de mim for uma posição eclesiástica, for o dinheiro, for a fama, for as amizades, for um monte, não dá nem para numerar tantas outras coisas, mas que não seja Cristo, quando eu perder uma delas, eu vou embora. Mas se a minha motivação é Cristo, se o Senhor me livrar da fornalha, amém, rei. Se o Senhor me livrar, amém também. É tão bom cantar aquele hino, né? Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, viver que é complicado, né? Tem um monte de gente cantando esse hino bonito aí. Eu também louvo, é bonito. Mas vamos ver. Aí o que acontece? O rei ficou mais irado ainda. Esse aqui é o diabo, ele tem ira de você. Porque ele viu um monte se dobrando e você está de pé. Você está destoando no negócio. Você está destoando do mundo. Você está destoando de tudo ali. E aí, irmão, a fé. Aí o interessante, né, irmão? Que o homem carnal, ele nunca entende as coisas espirituais. Nabucodonosor diz, o soldado mais forte pega ele. Não precisava mais forte não, irmão. Para prender, Paulo e Sila colocaram 4 quaternos de soldado. 16 soldados para guardar 2 homens. Para que isso? Bota tudo armado e os meninos já tinham tomado um chicotado, estava fraco, cansado, apanhou a beça. Para que isso? O homem carnal não entende as coisas espirituais. Ele quer parar de qualquer maneira. Mas esses moços aqui são uma benção. Oh, irmão. A firmeza na nossa fé é que vai fazer a diferença no dia a dia. Você quer ver a glória de Deus na tua vida? Seja firme. Ah, Jesus, eu estou esperando aquela benção. E se a benção não chegar, você continua firme com Ele? Ah, Senhor, estou orando por isso. E se isso que tu está orando não acontecer, você continua fiel com Ele? Será que a sua fé só está lá no alto porque você está na expectativa de receber alguma coisa? A fé verdadeira, a esperança verdadeira não é aquilo que os meus olhos podem alcançar nessa terra, nem é aquilo que a minha mão pode tocar nessa terra, mas é na glória vindoura, é na pátria eterna, é na mansão celestial, é em morar em Cristo, com Cristo Jesus na eternidade. Essa é a nossa esperança. Firme na fé. É por isso que quando Paulo olha para Timóteo, e ele é um homem espiritual, e Timóteo, seu filho na fé, ele vai orar e vai mandar ali uma carta a Timóteo, vai dizer: Timóteo, meu filho, olha, Deus não tem dado para você espírito de covardia, de medo,
Deus não tem te dado, olha, Paulo está encorajando, Timóteo é um jovem pastor, Timóteo é um jovem obreiro, tem muita coisa para passar na vida dele ainda. Paulo sabe que os seus dias estão chegando e ele não pode deixar aquele moço ali. 2 Timóteo 1 verso de número 7 diz: porque Deus não te deu espírito de temor, ou seja, de medo, mas de fortaleza, de amor e de que mais? Recebe essa palavra, Deus está te dando firmeza nessa noite. Só que você já parou para ver na Bíblia, toda vez que essa palavra força, firmeza, ela está escrita, ela tem amor do lado. Você já parou para ver isso? Olha o que está escrito aqui: fortaleza e amor. Firmeza, mas com amor, tá? Seja firme, mas tem amor. Seja firme diante de Deus, mas tem o amor de Deus dentro do teu coração. Firmeza não é ser bruto, como diz no ditado popular, não é ser um cavalo, porque você é um homem ou uma mulher espiritual, mas é com amor. Sadraque, Mesaque e Abednego disse: oh, se o rei, se o senhor livrar, amém. Se eu não livrar também, se Deus não livrar, tá bom. Vamos continuar aqui. Pega ele e joga. Tá bom, joga. Não brigaram, não deram tapa em ninguém, não fizeram motim na Babilônia, não fizeram piquete de greve, não tentaram dar as cajadadas, cortar a orelha dos soldados. Nossa vida está na mão de Deus. Não adianta se debater. Tem crente que fica brigando, vai para lá, vem para cá, grita, quer tirar satisfação, quer dar peitada, quer fazer acontecer. Quando é que você vai aprender que a nossa luta ela é espiritual? Como é que nós vamos aprender que as atitudes humanas e carnais não resolvem de nada? Como é que nós vamos aprender? Então Paulo diz: olha, Timóteo, Deus não te deu esse espírito de medo, de covardia, não te acovarde. Não te acovarde, te levanta, faz a obra, mantém no teu coração a fé que estava na tua mãe, aleluia, na tua avó Lode, na tua mãe Eunice, a mesma fé que tu traz de berço, que esteja em você, que você não desvie-se dessa fé, mantenha-se firme, mas com equilíbrio e com amor. Você pode glorificar o nome do Senhor. 1 Coríntios 16, verso de número 13. Paulo vai dizer assim, 1 Coríntios 16, verso de número 13. Diz assim a palavra do Senhor: vigiai, estais firmes na fé, portai-vos varonilmente e fortalecei-os. Para que eu mantenha essa fé firme, essa firmeza na fé, eu tenho que vigiar. Tenho que vigiar com as minhas palavras, tenho que vigiar com as minhas amizades, com quem eu compactuo os momentos da minha vida, quem faz parte do teu círculo de amizade, quem são as pessoas com que você troca ideias, que você conversa, que você bate papo, qual é o teu círculo de amizade, qual é o teu círculo de amizade, qual é ele? Ah, pastor, eu tenho os amigos aí, sogra, está fazendo o que nesse meio? Está fazendo o que nesse? Ai, pastor, estou evangelizando. Você pode evangelizar sem viver do lado dessas pessoas o tempo inteiro. Você pode evangelizar sem ficar o tempo inteiro, aleluia, do lado dessas pessoas. Você pode estar perto dessas pessoas e, ao mesmo tempo, estar distante dessas pessoas, estar perto em espírito, orando por essas pessoas, intercedendo por elas. Paulo escreve aqui, quando escreve a primeira carta aos Coríntios, olha o que diz a palavra do Senhor. Capítulo de número 5, verso de número 9, olha o que diz a palavra do Senhor. Ó, ele ensina para nós algo maravilhoso. Ó, já por carta vos tenho escrito que não vos associeis com os que se prostituem. Isso não quer dizer absolutamente com os devassos desse mundo, ou com os avarentos, ou com os roubadores, ou com os idólatras, porque então vos seria necessário sair o quê? Só explicando aqui, você não pode escolher quem vai ser o teu vizinho de porta, você não pode escolher quem vai ser o teu patrão, você não pode escolher quem vai ser o teu colega de trabalho que vai sentar do teu lado, você não pode escolher muitas das vezes quem vai ser teu cunhado, quem vai ser cunhada, quem vai... Não dá para escolher, o pacote vem fechado, não dá para escolher.
tanto assim. Então, não dá para eu não me associar de certo ponto. Eu tenho que ter um relacionamento, amizades comerciais. Você que trabalha no comércio, fala com uma pessoa, um representante. Você que trabalha de venda, você que trabalha é um advogado, um profissional liberal. Você tem que se relacionar com o mundo que está ao teu redor, sabendo colocar limites. Por isso, Paulo diz, ó, mas não vos associeis. Vamos montar uma sociedade aqui nós dois? Não vai dar. Já recebi vários convites para a sociedade. Não dá. Ah, toda hora, irmão. Esse ano de pandemia parou, mas ano passado, vira e mexe, Zé, eu queria que você abrisse o negócio comigo, porque, querendo ou não, irmão, os anos vão passando e a gente, se andar em retidão com Deus, o seu nome vai sendo conhecido aqui, ali, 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 no meio comercial. Acontece daqui a pouco. Ah, quero, tá bom, vamos orar, deixa na mão de Deus. Vai lá. Como? Tem como fazer uma sociedade com ímpio? Não dá. Pastor, eu quero casar. Ele é uma benção, pastor. Ele só não é crente. O que está escrito aqui na Bíblia? E não vos associeis com que se prostitui. Outras palavras. Está escrito também, não vos associeis, não vos unteis a um jugo desigual. Crente casa com ímpio? Não, não casa. Ai, mas eu vou ganhar ele para Jesus, pastor. Vai nada, ele que vai te ganhar para o mundo. Mas eu conheço, aí começa, né? Eu conheço o irmão da irmã, do primo, do amigo, do vizinho, do parente que mora lá no Japão, que casou. E os dois estão na igreja hoje. Aprenda isso, irmão. Exceção não faz regra. Se você pegar o teu carro hoje e andar na contramão até o Miguel Couto ali e não bater em ninguém e der tudo certo, não significa que isso é uma regra e você pode fazer isso. Exceção não faz regra. A regra é clara. Não vos associeis a jugo desigual. Não andeis com aqueles que não podem acrescentar a você nada. Não sentai na roda dos escarnecedores, porque hoje você está buscando a Deus, e se você não vigiar, amanhã está sentado na roda dos escarnecedores. Tudo que você recebeu aqui, está jogando fora lá. Aí sai daqui alegre, sai da mesinha lá, oprimido pelo diabo. E é por isso que nunca tem cura, nunca tem libertação, nunca tem transformação na tua vida. Você tem que fazer uma mudança radical na tua vida. Agora eu estou mudando, eu quero Jesus. Só quero algo de, as coisas de Deus, só quero a amizade de Deus e quero te dar um alerta. À luz da palavra, às vezes julgo desigual, está dentro da própria igreja. É da mesma igreja do irmão. É da mesma congregação. É julgo desigual. Como, pastor, isso? Visão diferente. Vamos lá, 1 Coríntios capítulo 5, verso de número 11. Ó. Mas agora escrevi que não vos associeis com aquele que, dizendo-se o quê? For o quê, igreja? Ou avarento, ou idólatra, ou maldizente, ou beberrão, ou roubador, com o tal o quê? Nem? O que está dizendo a Bíblia? Nem? Ah, negócio é sério, não é? Tem uns irmãozinhos que são uma benção, né? Eles são crentes, muito crentes, né? Aí eu vou fazer a festinha do meu aniversário, pastor. Faz a sua aniversário, não tem nada a ver com isso, não. Começa tudo bem. Vamos orar, Jesus abençoa. Ah, muito obrigado, Senhor. Muito obrigado. Primeira hora de festa, tudo bem. Segunda hora de festa, daqui a pouco. Solta o som, DJ! É crente. É crente. Na igreja canta o zinho da harpa. Eu quero trabalhar. Ah, é o 4. No céu não entra pecado, fatiga, tristeza, nem dor. Aí quando sai, vai pra festinha. Tem até bonde. Eles até combinam, não posta não que o pastor vai ver. Não posta não, olha, bloqueia o pastor. Bloqueia o pastor, a esposa do pastor, o filho do pastor, o primo do pastor. Bloqueia geral, agora é nós.
Sangue de Jesus tem poder. Você vai se alimentar só de Deus, irmão, para você ficar firme na fé. Em nome de Jesus, aleluia! Pastor, mas eu vou fazer a festinha minha lá. Eu não tenho nada a ver com a sua festinha. O Espírito de Deus está me dando isso aqui. Eu vou falar. Não tem nada a ver com a sua vida, a sua fé, a sua casa. Mas tem uns amigos meus que eles gostam de beber uma cervejinha. Aquela redonda. É, manda eles ir para o botequim da esquina lá. Eu vou comprar só uma meia dúziazinha, pastor. Não é para mim, não. É só para eles. Para manter o social. A poder no nome de Jesus. Se quiser sentar na minha mesa, no máximo que tenha Coca-Cola, suquinho de laranja. E glória a Jesus seja dada. Bem geladinho. Isso aí não entra. Mas o titio gosta. Titio vai ouvir palavra. Porque aqui é crente. Acabou, irmão. Você tem que saber se posicionar, meu irmão. Você tem que saber se posicionar com amor, não é agredindo a fé de ninguém. Tio, o senhor vai estar aqui comigo, te amo, tá, tio? Beijo. Sou muito bem, muito feliz de estar com meu tiozão aqui. Bem, tio, vovô, vovó, família. Aí que tem que chamar, mas é isso. Aí vamos manter o equilíbrio espiritual, né? Porque a gente também tem aquele outro lado, o radicalismo, que é prejudicial. Tem aquela pessoa que ele às vezes se mistura demais e tem aquela pessoa que quer ser o santarrão. Pelo fato de algum familiar dele não ser crente, ele nem chama para esses momentos de confraternização familiar. Está errado. Você tem que chamar. Chame, esse é o momento de falar de Jesus. Está certo, de vez em quando solta alguma palavra meio esquisita, mas se você manter firme, daqui a pouco eu te pede até perdão. Ô, primo, perdão ter falado isso, sei que você é crente. Me diz, não, tá bom, tá na benção, vou morar aqui, te dar um abraço aqui, você é bem-vindo aqui na nossa casa, sua família. Aqui é a casa do Senhor, aqui é o lugar para você vir mesmo. E vamos morar, mas aqui, mas não tem a 51, não, não tem 51, não. Só tem Jesus. Só tem 66 livros da Bíblia. Só tem a palavra de Deus. Isso aqui não falta aqui em casa, isso aqui vai ter abundância. Tá bom? Então, tem que se posicionar, irmão. Tem os crentes que não são firmes, eles são uma coisa aqui, e daqui a pouco do sai é outra. Aí depois você vê o crente chegando aí, todo oprimido, todo... O que está acontecendo, meu amado? Tô fraco. Claro, meu filho, desse jeito vai ficar fraco a vida inteira. Ora por mim, pastor. Aí o pastor, Jesus, derrama a bênção, avivamento, atos dois. E ouvisse o vento do vento veemente, impetuoso, encheu a casa. Aleluia, recebe, o crente pula. Só aqui, dobrou a curva ali, já está se contaminando de novo. Assim não adianta, não tem avivamento que perdure na vida de ninguém. Paulo se regozijou com aquela igreja em Tessalônica. Paulo ficou feliz que aqueles crentes ali estavam firmes na fé. Paulo ficou feliz que aqueles crentes estavam firmes na fé. Agora, ele diz, ó, não vos associei com aquele que dizendo-se ser irmão. Olha, o pior tipo de pessoa não é o bandido, não é o traficante que está com a arma, o fuzil lá na... Você acha que o pior ser humano na terra é o traficante? Você acha que o pior ser humano na face da terra é a prostituta que está na esquina se vendendo? Ou o homossexual que está lá? Não. As piores pessoas, muitas das vezes, estão aqui dentro da igreja. Que isso, pastor? Vou falar a verdade. Os piores são aqueles que se dizem crentes. Esses são os piores. São aqueles que bate, é aqueles que botam a mão no bocado junto com você. É aquele que está ali do teu lado, que você olha para ele e fala, isso aí é crente. Ele se faz de crente, ele bota uma roupa cristã. Ele tem uma Bíblia enorme, ele tem uma roupa que rasta pelo chão. Mas a alma dele está suja, a boca dessa pessoa só sai rapina. Paulo diz, não se associa nem come com essas pessoas. Esses são perigosos. Pior pessoa não é. Não, porque você não vê que Jesus se afastou daquela prostituta de João capítulo 8, não. Aquela mulher foi pegar ato de adultério ali, prostituição, e na mesma hora Jesus vai e diz, ok, não tem pecado, atira a primeira pedra. Cadê teus acusadores? Não estão, já foram embora, eu também não te condeno, vai, não peque mais. Jesus recebeu ela, deu uma orientação, ela saiu dali liberta, curada e foi. Mas quando Jesus vai falar dos fariseus, aí para quê? Para essa classe religiosa que parecia ser os mais santos daquela cidade de Jerusalém, para esse Jesus já tem um alerta maior. Jesus fala, olha, na cadeira de Moisés eles estão sentados. Mateus capítulo de número 23.
Mateus capítulo de número 23 diz assim a palavra do Senhor. Mateus 23, verso 1 diz assim, ó. Então falou Jesus à multidão e ao seu discípulo, dizendo: na cadeira de Moisés estão assentados os escribas e fariseus. Observai, pois, e praticai tudo o que vos disserem. Ou seja, eles pregavam a palavra. Obedecei tudo o que eles vos disserem, mas não procedeis em conformidade com o quê? Com as suas obras, porque dizem não. Jesus falou, ó, obedece, porque nós somos crente obediente. Eles estão pregando a palavra, então obedece a palavra que eles estão pregando. Agora, não faz o que eles fazem, porque eles dizem e não praticam. Eles estão sentados na cadeira de Moisés, eles têm autoridade, eles estão lá, eles estão ali, e o Senhor Jesus desce a linha a Mateus 23, verso 15. Ai de vós, escribas e fariseus hipócritas, pois percorreis o mar e a terra para fazer um prosélito, e depois de terem feito, fazeis filho do inferno duas vezes mais do que vós. Ai de vós, condutores cegos, pois que dizeis, qualquer que jurar pelo templo, isso nada é, mas o que jurar pelo ouro do templo, esse é devedor. Insensatos e cegos, pois o que é maior, o ouro ou o templo que santifica o ouro? Olha só, é uma visão totalmente distorcida, e são hipócritas. Jesus está falando, se afasta desse tipo de gente. Mas está dentro da igreja, pastor, não vai na casa dele, não. Você vai sair dali contaminado. Mas me chamou para almoçar, sai fora, irmão, vai estar envenenada essa comida. Mas vai ter churrasco, pastor, cuidado, hein, vai ter má digestão. Mas o que eu fico feliz é que Paulo estava alegre. Paulo sofreu tanto e agora ele está alegre. A melhor coisa na nossa vida... Eu estava conversando com o Dr. Jorge Manaia, que é médico. Ele falou isso para mim e eu fiquei pensando. A única dor que o ser humano esquece, que não tem mais como dimensionar, é a dor do parto. Depois que a mulher recebe o filho lá na frente, ela se esquece disso. Porque a alegria de ter uma criança no colo é tão grande que a paga todo o sofrimento anterior àquilo. A gente sabe, a mulher sabe, a família sabe, mas a dor acabou. É só alegria. Paulo está dizendo aqui, eu gemi, chorei, apanhei, mas valeu a pena. Eu sofri, mas valeu a pena. Então, firmeza na fé do vosso trabalho, da vossa caridade, paciência, da esperança em nosso Senhor Jesus Cristo, diante de nosso Deus e Pai. Sabendo, amados irmãos, que a vossa eleição é de Deus. Porque se o nosso evangelho não foi a vós somente em palavras, mas também em poder e no Espírito Santo. E em muita certeza, como bem sabeis, que fomos entre vós por amor de vós. E vós fostes feitos o quê? Nosso... 1 Tessalonicenses 1 e 6. E vós fosse feito o quê? Para determinar? Nosso e do Senhor, recebendo a palavra em muita o quê? Com gozo no Espírito Santo. A palavra veio debaixo de muita guerra, mas também com alegria. E eu estava pensando esses dias, meditando nessa palavra, como é que em 3 semanas o povo já conseguiu absorver tanto ali o que Paulo era e o que Paulo pregava, a ponto de imitar Paulo. O povo olhou para Paulo ali como um servo que ele é de Deus e falou, vou imitar esse homem, vou ser igual a ele. E Paulo, de vós foram feitos meus imitadores e do Senhor, recebendo a palavra com muita tribulação. E aí a gente vai entender isso, que a minha luta e a tua luta, talvez... você não consiga enxergar isso. Mas tem pessoas que estão ao teu redor olhando para você e se inspirando na guerra que tu está passando. Poxa, fulano está passando a maior guerra e está fiel. Deus abençoe. Está se espelhando, às vezes, na luta, na tua postura diante de Deus, na tua firmeza na fé diante de Deus. Às vezes, um parente seu que você quer ganhar para Jesus, você já falou tudo para ele, mas ele não está... atento ao que você está falando, ele está atento como você está se comportando no meio dessa luta. Ele está atento na tua atitude. Filipenses capítulo de número 1, verso 12 ao 14, diz assim. Olha o que diz a palavra do Senhor, já vamos terminar. Filipenses 1, 12 e 14. Filipenses 1, 12 e 14.
E quero, irmãos, que saibais que as coisas que me aconteceram contribuíram para maior proveito do Evangelho, de maneira que as minhas prisões em Cristo foram manifestas por toda a guarda pretoriana e por todos os demais lugares. E muitos dos irmãos no Senhor, tomando ânimo com as minhas prisões, ousavam falar a palavra mais confiadamente, sem temor. Nessa noite, irmão, não olhe para trás. Tem vidas preciosas olhando para você. Tem pessoas que estão olhando para você só esperando a tua atitude de fé, que amanhã vão ou aqui para essa igreja ou para outra igreja, que vão dizer: eu tenho como referência o meu pai, eu tenho como referência o meu tio, eu tenho como referência a minha mãe, eu vi a conduta dele dentro da igreja, fora da igreja, na luta, na guerra, no zelo, no amor, na obra. Paulo vai dizer assim: os irmãos, o que me aconteceu trouxe maior proveito para o evangelho, porque as minhas prisões foram anunciadas por toda a guarda pretoriana. Os irmãos olharam isso e tomaram ânimo, e agora eles começam a pregar o evangelho com mais ousadia. O que que Paulo está dizendo? Os irmãos viram como eu estava naquela prisão e o Senhor me libertou. Os irmãos viram que me perseguiram em Tessalônica e o Senhor me deu livramento e a igreja está crescendo. Os irmãos viram, aleluia, que em todas as lutas eu não olhei para trás, e agora eles pregam com ousadia a palavra. Em nome de Jesus, fica firme, porque tem resultado para o teu sofrimento. Você pode glorificar o nome do Senhor essa noite. O Senhor está dizendo: você vai ser motivo de muita alegria para a tua família, para a tua igreja, para a tua comunidade. Vão olhar para você e vão dizer: eu me espelho nessa pessoa, eu me espelho no meu pai, aleluia, eu me espelho no meu irmão, na minha mãe, no meu tio. Em nome de Jesus, recebe essa palavra. Eu quero orar pela sua vida hoje. Vamos nos colocar de pé. Você pode glorificar o nome do Senhor. É com tribulação e é com lágrima, mas também tem alegria, tem gozo na alma. Eu quero orar pela sua vida hoje, meu amado, minha amada. Tem alguém aqui hoje que quer entregar a sua vida a Jesus? Eu quero perguntar em primeiro lugar: tem alguém aqui hoje que estava afastado do evangelho ou não é crente ainda e quer aceitar Cristo como seu Salvador? Tem? Não? Quem é crente aí, dá um glória a Deus. Vamos orar. Senhor nosso Deus e nosso Pai, Senhor, assim como Paulo, Pai, muitos de nós, dos teus filhos, passamos por lutas, Senhor, que parecem ser insuperáveis. Assim como Paulo um dia foi preso, foi castigado, foi chicoteado, tomou varada, Senhor, nas costas, foi, Senhor, humilhado, foi, Senhor, perseguido, foi, Senhor, aleluia, ameaçado, mas em nenhum momento ele olhou para trás. Assim também seja o teu filho, meu Deus, ele está passando por lutas, perseguições, por guerras, mas é o Senhor que chamou ele para esta obra, Pai, e eu sei que esse testemunho de fé que o teu filho tem tido diante de ti, meu Senhor, vai também inspirar, aleluia, ser referência para a vida de muitas pessoas, Senhor da glória. Oh, Senhor, renova as forças do teu filho hoje, renova as forças da tua filha hoje, renova, Senhor, nesta noite, nos dá firmeza na fé, Pai. Nós não queremos, ó Deus, ser como a onda do mar, mas queremos ser firme. Ainda que venha o vento, ainda que venha a tempestade, ainda que venha as lutas, ainda, Senhor, que percamos algo na nossa vida, nós nunca podemos perder. É a nossa fé em ti, Senhor. Porque eu sei que virá o tempo, eu creio, tomo posse dessa palavra, eu sei que virá o tempo que, assim como Paulo se regozijou em Tessalônica, nós também vamos nos regozijar em vidas, ó Pai, que estavam perdidas e foram salvas, que estavam longe e o Senhor trouxe para perto, que estavam distante e o Senhor resgatou, e aquele que mais deu trabalho, como diz a tua palavra, aonde abundou o pecado, superabundou a graça. Que possamos, Senhor, ser firmes e constantes, sempre abundante na tua obra,
porque sabemos que, aleluia, há galardão, Senhor, para o trabalho do teu filho. Em nome de Jesus, nessa noite, eu quero te agradecer por esta palavra de fortalecimento, de encorajamento espiritual. Guarda, Senhor, o coração dos teus filhos e dai força e graça para eles passarem por essa etapa de Tessalônica na vida deles. Em nome de Jesus. E a igreja diga... Amém. Não de...